12 horas e 24 minutos. Vem cá, Letícia. A gente vai fazer o sorteio agora, Ivan. Vem cá, Letícia. Não diga LOL, diga Esfirra Mania, a melhor esfirra de Manaus. E é mesmo, porque é bem recheada e tem um monte de coisa gostosa. Telefone para contato de novo. É, o telefone? Para pedir a esfirra. Ah, tá. É, para você que quer pedir nosso delivery, é 984-26-6623. Tá aí embaixo. Segue a gente lá no Instagram também para ficarem ligadinhos nas nossas promoções. Segue no Instagram. A ligação tá na... A pessoa já tá na linha. Não diga alô, diga Esfirra Mania, melhor esfirra de Manaus. Vai, Letícia. Alô? Esfirra Mania, melhor esfirra de Manaus. Ganhou! A ligação vem lá do Zumbi. Quem tá falando? É a Tayla. Kayla, muito obrigada. A Letícia já veio testar uma vez. Já é cliente. Já é cliente, já fez encomenda lá com vocês. Já sabe até o endereço lá no registro, lá no telefone de vocês, entendeu? Kayla, obrigada. Fala com a nossa produção que a gente vai pegar direitinho o contato de você pra ela entregar, tá bom? Letícia, muito obrigada, meu amor. Até a próxima quinta. Até a próxima quinta. Tchau, gente. Tchau, Letícia. Tchau. Eu dei tchau, gente. Não é tchau. Fica aqui comigo, que não acabou não ainda. Traz as imagens pra mim lá da Lagoa Verde. É isso, Lagoa Verde? Traz para mim as imagens aí, ó. Hoje nós fizemos a denúncia de falta de água pelo menos 4 dias. Você acompanhou com a Patrícia de Paula aí a denúncia dos moradores do Lago Verde. E a assessoria de imprensa, né, mandou aqui as informações pra gente de como é que tá a situação lá. E a Águas de Manaus informa que 4 manutenções emergenciais precisaram ser realizadas nos últimos dias no sistema que abastece o bairro da Lagoa Verde. Com isso, o abastecimento da região foi afetado durante o período. O último serviço realizado pela concessionária... Uma manutenção lá na rede da Avenida Penetração foi ao longo do dia de ontem e foi concluído às 7 da noite. O abastecimento de água foi normalizado gradativamente na região e finalização do serviço. A Águas de Manaus agradece a compreensão. Qualquer ocorrência, ligue para o 0800 092 0195 ou o WhatsApp da Águas de Manaus, 982-64-0464. 12 horas e 26 minutos, ainda bem que foi resolvido o problema. Quem mora por lá, por favor, liga para a gente para dizer, olha, Márcia, tá ok, voltou a mesma água aqui na Lagoa Verde. 12h27, lá em Manicoré, a polícia descobriu uma plantação de maconha. 3 mil pés de maconha. Quem conta os detalhes é a Bárbara Mitoso. É isso mesmo, a Polícia Militar encontrou aí uma plantação de 3 mil pés de maconha na vicinal de Matupi, quilômetro 10 da comunidade Santo Antônio de Matupi, em Manicoré, interior do Amazonas. Segundo informações da polícia, um homem que não teve identidade revelada estava no local e foi preso. Parte dessa droga foi cortada e levada para a delegacia para apuração e parte, a outra parte, né, da droga foi incinerada lá no local. A Polícia Militar está apurando para saber a quem pertence essa plantação. Volto com você no estúdio. Obrigada, Bárbara Mitoso. Plantar mandioca ninguém quer. Plantar cheiro verde ninguém quer. Plantar tomate ninguém quer. Plantar maconha quer. Olha isso aí. Plantar maconha todo mundo quer. Agora plantar verdura para poder vender ninguém quer. Né? É pra acabar, né? Aí tá bom, aí fica aí, vai preso, vai todo mundo recolhido, vai pegar fogo, a maconha toda, a cannabis, né? Vai ser incendiada a cannabis, vai ser incendiada. Podia estar vendendo tomate, podia estar vendendo alface, podia estar vendendo tudo. Mas não, tá querendo fazer é bandidagem. Vai preso? Claro que vai preso. Claro que vai preso. Tem uma desaparecida, vamos embora trazer as informações. A Ana Rebeca Oliveira Trindade, só 14 anos, desapareceu lá no bairro do Campos Salles e está desaparecida desde domingo. Ela estava trajando um short branco e uma mochila rosa. E você que te tenha qualquer tipo de informação sobre ela, inclusive se você estiver com ela, entregue agora para a família. Ela é menor de 15 anos e qualquer coisa que aconteça com ela, e já estou falando na esfera sexual, é estupro, vai preso. Então entregue a menina agora para polícia, 992-48-9901 ou 981-13-8248, 992-48-9901 ou 981-13-8248. Ela está desaparecida, diga o paradeiro da menina antes que você vá preso, se você souber, tá bom? São 12 horas e 29 minutos, a gente vai acabando o nosso programa da comunidade. Cadê a Socorro Sampaio? Tá aí? Estamos aguardando pela Socorro. Corre, chama Socorro, que a gente vai jogar agora para falar Amazonas.
Você que esteve ligado com a gente, muito obrigada pela audiência. Vamos trazer imagens ao vivo lá do Bolsonaro, do Jair Bolsonaro, presidente, enquanto a Socorro chega. O Alex Costa está acompanhando neste momento. O ministro Paulo Guedes está falando, acabei de ver ali, ó. O ministro Guedes está falando agora, né? Quem está lá acompanhando a gente, quem está acompanhando lá é o Alex Costa e o cinegrafista. Quem é o cinegrafista, diretor, que está com o Alex Costa? Cinegrafista que está com o Alex Costa, o diretor está com o fone fora do ouvido, mas o Alex Costa está acompanhando neste momento. Você acompanha as imagens lá do Conselho Administrativo da SUFRAMA. Walter Araújo é o cinegrafista que está trazendo as imagens para a gente ao vivo. Ok? Ok? Vamos ao vivo para o Fala Amazonas. O Oliver Castro hoje está à frente do Fala Amazonas. Está pronto, Oliver? Fala Amazonas!